que não há nada que eu possa fazer? Cuidado! É melhor não pôr as mãos para fora. Ou poderá sair e explicar a eles o último tratado. Eu, meu caro senhor, sou doutor em ciências. Não faço absolutamente questão de assuntos forenses. O que estão fazendo? Brincando de mocinho e bandido? É assim que aprendemos a lutar. Não há outro jeito quando se joga para lutar mesmo. É melhor fazer seus jogos de guerra com seu próprio povo. Nesse caso, a mãe dele poria no joelho e lhe daria uma bela surra. É melhor eu falar com seu pai a esse respeito. Agora pegue seu pônei e volte para sua aldeia. Está bem longe de casa. Como é que esses índios não estão na escola? Porque o casal de professores que ensinava na agência partiu há 10 dias. Nós nem podemos culpá-los. Se isso foi mais uma de suas brincadeiras, eu... Não, Edpil. Ouça, não foi a Ranzinha que roubou o professor. Foi homem branco. Isso tudo de homem branco. Usam roupa igual de índio. Eu segui, eu vi. Se você está querendo me enganar, Ranzinha, por Deus... Eu não engano. Por favor, Edpil. O professor está com homem branco agora na velha mina. Eu levo lá. Espere um pouco. Refere-se à mina da colina Lame, Ross? Sim. Vá até a cidade buscar o Dingos. Diga-lhe para trazer dois rapazes que eu vou segurar a festa. Eu vou. Ranzinha... Eu lhe agradeço isso, garoto, e não vou esquecer. Eu lhe agradeço, Edpil. Cima, Hickok, bem para o alto. Eu estava lá dentro com os rapazes, mas resolvi sair. Foi palpite. Sempre sigo meus palpites. Não concordo com você, Spike. A longo prazo, o pagamento é melhor se ouvir sua consciência. Ainda bem que você acredita naquilo que diz Hickok. Logo mais será massacrado pelos índios Osage. Com uma espingarda? O que é que houve? Ficando com medo? Não, só estava achando que se você pensa em fazer-me pedaços com uma faca índia, é melhor conseguir ajuda. Já tinha pensado nisso. Vire e vá para a cabana. Não vai me desarmar antes? Já conheço os seus truques, Bill. Vou ficar bem às suas costas. E lembre-se, eu posso atirar muito antes de você baixar as mãos, virar e sacar as armas. Agora em frente.